Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui em mais um quadro Dor Aqui, Dor Ali e hoje nós vamos reforçar alguns assuntos que já foram tratados nas últimas semanas. Recapitulando então, nós falamos anteriormente sobre hérnia de disco e sobre postura. Hoje então nós vamos estar conversando sobre algumas ideias que já foram trocadas aqui com vocês e vamos estar adicionando algumas informações novas, tá gente? Vamos lá! Hoje então eu também tenho uma ideia, uma pergunta, um questionamento novo que às vezes me fazem aqui, mas eu não tinha explanado para vocês, tá? Que é o seguinte, já me perguntaram, William, tô com dor na coluna, eu preciso fazer um exame de imagem? E aí gente, o que vocês pensam? Vamos lá então! Não necessariamente o exame de imagem, ele é a primeira, nossa primeira escolha quando surge alguma dor. O exame de imagem ele vai ser a nossa primeira escolha quando, por exemplo, tiver alguma suspeita de fratura, ou vocês lembram quando eu falei para vocês da dor da hérnia de disco, que é aquela dor que ela é, sai lá das costas, passa atrás da perna, vai lá atrás do joelho, pode formigar no pé, que ela vai gerar dor, formigamento, falta de força, enfim. Se tivermos estes sintomas ou alguma queda, algum acidente que nos leve a ter suspeita de algum tipo de fratura, sim, preciso fazer o exame de imagem. Se por acaso eu não tiver esse tipo de dor e não tiver tido nenhum acidente prévio ou algo que me leve a suspeitar de uma fratura, não, gente. Então o exame de imagem ele não vai ser tão necessário. Por que que eu digo isso? Porque vocês lembram também que eu já falei uma vez que eu posso estar conversando com vocês aqui, ter uma hérnia de disco e nem saber? Então, se eu fizer esse exame de imagem, digamos que aparece lá que eu tô com hérnia de disco, aí eu já fico, meu Deus, eu tô com hérnia de disco, eu tô condenado, eu não posso fazer mais nada. Não, é como eu já orientei vocês, né, gente? Então, o que eu quero dizer? Às vezes, o exame de imagem ele pode gerar medo, ele pode gerar até um diagnóstico errado, porque daí beleza, eu não sinto dores em decorrência da minha hérnia de disco, mas eu descobri que eu tenho. Ai, minhas dores são da hérnia de disco. Não, às vezes as dores são de outras coisas, como eu já disse, tá? Gente, outra coisa que é interessante que você saiba, 97% dos casos de hérnia de disco tem uma taxa de sucesso muito grande com o tratamento conservador. Ou seja, a cada 100 pessoas, entre 97 a 98 delas, tem uma taxa de sucesso, uma taxa de melhora, de regressão desses sintomas de dor causados em decorrência da hérnia de disco com o tratamento conservador. O que, que seria esse tratamento conservador? Seria a fisioterapia, seria continuar os exercícios na academia, seria procurar um profissional correto que desse as orientações corretas, tá gente? Então olha só que interessante. Um a dois casos não evoluem bem e tem que ir para cirurgia ou buscar outras formas de tratamento. Mas vocês não acham animador saber que a hérnia de disco tem uma taxa de sucesso muito, mas muito grande com fisioterapia e mantendo os exercícios? Ou seja, quem tem hérnia de disco não necessariamente está condenado e tem que deixar de fazer as coisas, tá gente? Para fechar então, vai uma informação que ninguém nunca deu para vocês. Olha bem, informação inédita, hein gente? Hérnias de disco, para quem trata ou para quem não trata, tem uma taxa de regressão num período de até 6 meses muito grande, mas muito grande. Muitos casos de hérnia de disco com pacientes que sabem que tem hérnia de disco, que têm as dores ligadas à hérnia de disco e não tratam, curam, digamos assim, num período de até 6 meses. Mas aí vai muito da escolha do paciente. Beleza, eu vou esperar esses 6 meses para ver se a minha hérnia de disco vai regredir ou eu vou buscar um tratamento especializado para tentar fazer a regressão dos meus sintomas por meio de um exercício, por meio de uma orientação correta. Fica aqui o meu questionamento para vocês. Façam a escolha de vocês, né? Eu sempre indico, sou um defensor do exercício e acredito que o exercício é a chave para a gente ter um corpo saudável junto com uma boa alimentação, com um bom tratamento, uma boa sanidade mental, ou seja, tratamento com psicólogo, uma boa nutrição, enfim, o exercício físico somado a todos esses outros fatores só é benéfico pra gente, tá bom? Espero ter conseguido ajudar vocês e nos vemos na próxima. Valeu, um abraço!